Neymar. Facilidade do Neymar. Levitando o jogador do Santos. Aí o Neymar protegeu, fez o drible. Que lance do Neymar! Que golaço! Mano a mano com o Alessandro, driblou o Bruno Thiago de novo. Que jogada do Neymar! Que bom! Neymar já passou do gol lá pela esquerda. Neymar levou pro meio, grande lance. Invadiu, pintou. Cobertura! Pode até bater, pé direito, vem a batida, goleiro! Tira a zaga, Dracena protegeu pro Neymar, pra esquerda, batida! Neymar, pra controlar a bola, que lance do Neymar, puxou de volta, Dracena, Lanzini, um lance só. Neymar, encara o Jaime, torce por dentro, abre espaço pra bater pro gol, levou pra canhota, bateu pro gol! Boa bola do Giovani pro Neymar, foi pra dentro da área, mais um corte, outro lindo, vai pintar o golaço, tirou o goleiro! Chegou Robinho, que toque! Volta Marquinhos, tocou para Robinho, ajeitou, boa bola! Minimizar. Olha o Neymar. Recebeu. Carregou. Foi pra área. Colocou. Tentou pro Ganso. A bola passa. Vai sobrar com o Neymar. Botou na frente o Neymar. A chance do gol. Bateu bonito. Sem espaço. Neymar com o Rony. Recebeu na frente. Entrou na área. Vem o Santos. Neymar clareou. Bateu no pé esquerdo. Gol! Roberto Brum rolou para a entrada da área, Neymar dominou, tirou bonito, pé direito, batida, agora! Grande bola para o Neymar, ele o zagueiro já cortou.